did sometimes seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 wanna... Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Meu nome é Angela Gomes, está começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, o vídeo de hoje vai ser uma receita de uma torta maravilhosa. Uma torta de macaxeira, de aipim, de mandioca. Não sei como vocês falam aí na região de vocês. Mas que vocês assistam o vídeo até o final, porque vocês vão aprender comigo a receita dessa torta maravilhosa, tá? Então, pessoal, não se esquece de se inscrever no canal, de deixar aquele like, tá bom? E de ativar o sininho para não perder nenhuma notificação, tá bom? Eu sei que eu tô um pouco sumida, já faz um tempo que eu não gravo vídeo, mas é por problema pessoal, tá, gente? Porque aconteceu umas coisas, então eu fiquei um pouco afastada, mas agora eu voltei para trazer essa receita maravilhosa, tá? Então, vamos para o vídeo. Gente, então... Isso aqui é a base da torta, tá? Então, aqui eu tenho, pessoal, eu tenho 500 gramas de macaxeira, né? De aipim ou mandioca, não sei como vocês falam aí na região de vocês. Tem uma lata de milho verde. Tenho 300 ml de leite. E tenho 3 ovos, tá? Então, vamos começar colocando tudo no liquidificador. Vamos colocar tudo no liquidificador. Primeiro, gente, eu vou colocar a mandioca, tá? Essa mandioca aqui, gente, vocês têm que cortar em pedaço pra poder ficar fácil pra triturar, tá? Tira o miolinho de dentro. Vou colocar aqui o leite. Coloca aqui o milho. Ovos. Aí, uma colherzinha de chá de sal, tá? É que eu vou tampar e vou triturar. Gente, eu vou botar mais, vou botar pra cá, pra vocês. Deixa eu ver que fica muito pesado. É essa, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Ui. Pronto, a base aqui é essa, ó. Como ficou, tá vendo? É assim que tem que ficar, tá? Agora, pessoal, a gente vai pra segunda etapa dessa receita, tá? Dessa torta. Então, vamos pra segunda etapa. Vamos deixar aqui essa base e a gente agora vai lá para o fogão que eu vou fazer o recheio, tá bom? Vamos lá. Aqui eu vou colocar um fiozinho de óleo, tá? Um fiozinho só de óleo. Não precisa muito, gente. E aqui vai um dentezinho de alho, tá? Vou colocar uma cebola picada, tá bom? Uma cebola picada. Aí a cebola vai refogar aqui, né? Tirar essa água. Gramas de carne moída. Então, pessoal, já coloquei toda a carne moída. Agora, gente, eu vou vir com um pouco de sal, tá? Gente, tem que ser pouco sal, porque essa carne moída, eu vou deixar ela aqui, né? Tipo, refogar. Daqui a pouco eu volto com vocês pra me dar
colocar os outros temperos, tá bom? Então, eu vou deixar ela aqui. Cozinhar aqui junto com essa cebola. E daqui a pouco eu volto aqui com vocês, tá bom? Gente, voltei. A carne moída já está bom de jogar os outros temperos, tá? Então, o que é que eu vou jogar aqui, gente? Aqui eu tenho uma tomate, né? Um tomate picadinho, pessoal. Vai levar esse tomate. Aqui tem, gente, azeitona, uma colher de páprica defumada, uma colherzinha não, vou botar uma colher e meia. Vou usar uma colher de vinagrete para dar um sabor especial a essa carne e uma colherzinha de açafrão, tá? Isso aqui é a gosto, tá, pessoal? Então, gente, então eu vou aqui mexer todos esses ingredientes, tá? Lembrando, se a carne ficar branca, pronto, coloquei mais um pouquinho de páprica, tá? Porque não dá, né? Vou comer branca. Então, gente, isso aqui é o recheio da nossa torta, tá? Ficando bonito, não tá? Então, eu vou aumentar aqui o fogo. Ui, desliguei, pessoal. Nossa. E vou deixar ele dar uma refogadinha. Uns 2 minutinhos aqui, eu vou deixar ele cozinhar em 2 minutinhos, tá? Uma delícia essa torta. Tenho certeza que vocês vão amar. É fácil de fazer, não é difícil. E fica muito gostoso, gente. Fica muito gostoso mesmo. Vocês aqui colocam o tempero que vocês quiserem, tá? Pode ser da maneira que vocês quiserem. Também se vocês quiserem fazer de outro sabor, vocês também podem fazer, tá bom? Eu fiz de carne moída, se vocês quiserem fazer de frango, de carne seca. Vocês podem fazer de qualquer coisa, tá? E vai ficar bom do mesmo jeito. Então, já tá bom de colocar a base. Eu vou colocar a massa da nossa torta aqui dentro, tá? Gente, isso vai ficar maravilhoso. Você não tem noção do cheirinho que tá aqui. Tá um cheiro maravilhoso. Então, gente, agora a gente vai misturar isso aqui tudo, tá? Vai dar uma misturada nessa torta. E aqui, gente, a torta já tá praticamente pronta, né? Porque aqui eu já misturei o recheio com a massa. Pessoal, essa torta é muito fácil de fazer. E ela é simplesmente maravilhosa. Gente, olha como que tá. Tá vendo? Como que tá a nossa torta, pessoal? Então, agora eu vou colocar meio copo de água, que é pra essa massa cozinhar, tá? Gente, tá um cheiro delicioso, um cheiro de milho. Tá muito delicioso. Colocar água, tá? Essa massa, gente, precisa cozinhar, tá? Ela precisa cozinhar. Eu vou tampar ela e vou deixar ela aqui mais ou menos uns 10 minutinhos, ela cozinhando, tá? Então, gente, 10 minutinhos já é o suficiente, tá? Pra ela cozinhar. Aí, depois, você vai acertar o sal. Pra ver como que tá. Se o sal tá bom, se não tá. Tá bom? Então, depois o sal será acertado. Então, gente, então já tá aqui a torta, né? Vou passar agora pro retratário pra colocar no forno. Essa torta tá tão cheirosa, tão cheirosa. Tá cheirosíssimo. Vou colocar aqui. Pronto, gente, ó. Coloquei aqui nesse retratário a nossa torta. Agora, correi aqui de queijo. Ficou faltando ainda nas beiradas ali, porque acabou o queijo, né, gente? Mas eu tenho certeza que vai ficar legal, tá? Então agora eu vou levar isso aqui pro forno. E depois nós vamos degustar a nossa torta maravilhosa, gente. Então é isso, pessoal. Então vamos lá. Gente, olha, não esquece de se inscrever no canal, de ativar o sininho, para não perder nenhuma notificação. Pessoal, olha que torta maravilhosa. Como ficou, gente? Gente, fala sério. Ficou perfeita. Então, a nossa torta de macaxeira, gente. Macaxeira, aipim ou mandioca. Não sei como vocês chamam aí, né?
Ficou simplesmente maravilhosa e deliciosa. Então, isso tá gostoso demais, gente. Eu amo. Gente, você não tem noção o cheirinho de milho que tá aqui. Tá maravilhoso. Gente, vamos partir a torta. Vamos ver. Aqui, gente. Vou partir com esse negócio mesmo, pessoal. Gente, mas tá muito... Tá muito bom isso. Eu vou pegar daqui, que é pra vocês verem. Que delícia essa torta, gente. Ficou muito maravilhosa. Vou tirar aqui do queijo. Olha. Olha isso, gente. Olha. Gente, ó. Perfeito. Tá uma delícia isso aqui. Eu vou experimentar aqui, pessoal. Deixa eu virar aqui pra mim, tá? Pra vocês verem. E eu vou comer aqui. Vou pegar aqui. Vou comer. Vou mostrar pra vocês. Aqui. Deixa eu experimentar, pessoal. Thank you.